aí, galerinha, tudo bem? Vamos então para a nossa segunda etapa do curso Confeitaria Lucrativa. Vou esperar alguns segundinhos para o pessoal chegar aí para poder ficar legal. Tô vendo aí recebendo o link, o pessoal já deve estar chegando. Almoçaram? Todo mundo almoçaram? Tomaram um suco? Deram uma descansada? Pois é, nós estamos aqui agora na etapa... na segunda etapa, que é decorativa, como eu falei para vocês, peguem a apostila, porque nós vamos montar aqui agora abacaxi com coco, tá? Para poder ficar legal. O Ronaldo vai mostrar para vocês aí, ó, como é que tá a bancada. Deixa eu só jogar essas coisinhas para cá e a gente organizar tudo aqui. Abacaxi com coco. O pessoal tá entrando aí, Ronaldo? Já? Opa, rápido! Ei, maravilha! Abacaxi com coco, volta para cá. Eu já tenho uma torta casada aqui, aonde é pão de ló, calda branca, recheio base com coco e geleia de abacaxi, tá? Então, olha aqui, ó, já tá no casamento, prontinho para receber o chantilly. Quando você fizer assim, gente, um monte de casamento, para você não errar, coloca uma tarjeta, alguma coisa escrito, ó, aqui tá, abacaxi com coco, que aí você não vai se atrapalhar, tá? Coloca uma identificação para você poder ir fazendo a sua montagem na linha de produção. Aqui eu já tenho o chantilly bem gelado, Solange tá ali, daqui a pouco ela aparece aqui, ela foi retocar a maquiagem dela. Aqui, gente, olha aqui, ó, volta comigo aqui, Ronaldo. Aqui no fogo eu tenho 3 rodelas de abacaxi, não coloquei água não, tá, pessoal? Não pode colocar água, só coloquei 3 rodelas de abacaxi... E coloquei um pouquinho só de açúcar para poder, ó, fazer um docinho. Mas esse abacaxi aqui é para decorar a torta no final, tá? Eu vou esfriar ele bem rapidinho. A Solange depois esfria ali para mim. Para poder fazer a decoração. Porque eu vou usar também a coroa do abacaxi, tá? Então eu vou deixar aqui reduzindo um pouquinho. Eu vou passar agora para um fogo mais alto. Que aí é bem dinâmico, bem instantâneo, tá ok? E aí, gostaram da primeira etapa? Volta aqui, Ronaldo. Vamos nessa, que é bom a beça. Eu tô muito empolgado, que eu tô amando isso tudo. Todos os bolos já estão praticamente casados. Agora é a hora de decoração, tá? Chantilly bem gelado da Norcal, vambora. É, um chantilly desse, gente, dependendo do jeito que você trabalhe, dá para fazer de 2 a 3 tortas no aro 20, tá? Dependendo da quantidade de chantilly que você coloque na sua torta. Tem gente que deixa as tortas mais puxadas para o transparente em chantilly, bota menos, tem gente que bota bastante chantilly. Bora bater o chantilly então. E vamos batendo, hein? Não esqueçam de acompanhar a gente pela apostila, hein? Ok? Para poder vocês não se embolarem aí. Vou aumentar a velocidade, galera. Mão listrado, tudo direitinho, né? O que tu fez aí, mulher? Batom? Faz pra mim só, então, ganache branco, preto e... Não, o outro eu vou ter que fazer aqui. Tem alguma panela aí, Ronaldo? Panela tá aqui, né? Hã? Um plástico. Plástico? Micro-ondas. Ah, tu quer uma... Pera aí. Bota nesse aqui, ó. Pode. Faltou mais um, eu te arrumo já. Deixa eu só pegar uma panela aqui, gente.
Vou aumentar mais um pouco, hein? Sempre aumentando aos pouquinhos, tá, pessoal? Só cuidado para não passar do ponto. Sirlene, boa tarde, graça linda. Oi, Sirlene, um beijo. Obrigado por estar com a gente de novo. Boa tarde. Solange está mandando boa tarde, um beijo para todo mundo. Cadê o nosso amigo Antônio Carlos? Chegou aí, não? Todo mundo recebeu o link? Recebeu. A Solange, do Rio de Janeiro, lá do Mendanha, Nikit City. Vamos lá, então. Essa é a Solange. Maria José, boa tarde, Maria José. Oi, Maria José, tudo bem? Bem-vinda. Meninas, eu falei para vocês e meninos que sobre a bailarina, olha aqui, ó, essa bailarina aqui não é legal para trabalhar com chantilly nem chantilly, tá? Depois eu falo qual é melhor, tá ok? Já é pra eu preparar o ganache pra torta alemã? Ainda não. Não, vamos deixar pro final. Olha aqui, gente. Eita, agora vem aqui, Ronaldo. Deixa eu encaixar. Pronto. Depois eu falo sobre a bailarina boa. Essa daqui, ó. Olha aqui, ó. Eu rodo, ó. Tá vendo? É uma bailarina ruim. Quando você roda aqui assim, ó, a bailarina é boa, ela roda, roda, roda. E aí é melhor pra você alisar com chantilly, chantininho, enfim, tá bom? Depois a gente fala mais um pouquinho sobre bailarina. Vamos falar agora sobre a torta abacaxi com coco. Meninas e meninos, ó, eu não posso deixar queimar. Volta aqui, Ronaldo. Olha aqui, ó. Tô fazendo aqui, ó. Cuidado para não queimar, ó. Já ficou assim meio bronzeado? Apaga o fogo e deixa esfriar. Deu tipo uma caramelizada, ó. Pronto, ó. Já apaguei o fogo. Agora eu vou deixar ele esfriar bem, porque isso aqui é a parte decorativa da torta. Tá bom? Beleza, ó. Prontinho. Ficou tipo um caramelizado? Abacaxi caramelizado, para poder decorar a torta. Solange, depois coloca lá fora para dar uma esfriada pra gente. Por favor, vamos lá? Vamos começar a decoração. Chantilly, bastante, ó. Como eu falei, eu não vou gastar muito chantilly aqui não, porque não precisa, tá, gente? Vai entrar um monte de coco, então você vai jogar, você vai perder o chantilly, podendo fazer de 2 a 3 tortas. Chantilly muito é só quando não tem frutas secas, aí você tem que fazer uma decoração mais precisa com acabamento em chantilly. Aqui no caso não há esse, não tem essa necessidade, tá? Elizabeth Oliveira, voltei agora, já perdi muita coisa. Perdeu nada, Elizabeth, a gente tá na primeira parte agora de torta, tá? Depois, gente, claro, vai ficar gravado, assistam lá de novo, que aí vocês não percam, não vai perder nada. Mara Xavier, Ale, a minha bailarina é da marca Confete. Ela roda bastante, Mara? É aquela maravilhosa. É maravilhosa, né? Como é que é o nome da marca? Conhece, Solange? Confete. Confete. Tá vendo? Essa aqui trava, ó. Para isso aqui, legal, mas para você que quer ter um alisar perfeito com aquelas espátulas bonitas, não presta, não é legal. Aí tem que ser uma bailarina que o sistema rotatório dela seja bem mole, ó, tá vendo? Ó, olha aqui, ó, ó, olha como é que ela roda, é muito pouquinho, tá? Tem bailarina que quando você faz assim, ó, ela já roda, que é uma beleza, fica uma bailarina realmente, só girando. Aqui não, ela é... essa bailarina é ruim. Tá ok? Então depois a gente fala sobre uma bailarina boa. Eu vou fazer um vídeo no canal com uma bailarina top, em breve. Calma. Fadete Pereira, boa tarde, pessoas lindas. Obrigado, o Solange tá amando aqui. O pessoal lindo tá fazendo vários coraçõezinhos pra vocês aqui. Pronto. Depois, vamos, esquece. Vamos lá. É, olha aqui, gente, ó, bailarina. Ok, pronto, ó, tá todo ruim, chantilly tá todo ruim, por quê? Porque eu não preciso de muito chantilly em cima desse bolo, eu vou lambrecar ele todo, ou melhor, com coco em flocos, então não precisa caprichar, tá?
E outra, quando você não estiver trabalhando com o chantilly, se puder manter ele na refrigeração, é melhor. Porque a cozinha aqui tá cheio de refletor ligado, perde a... Ele vai perder, né, o ponto, porque vai ficar muito, muito quente. A cozinha tá quente, cheia de refletor. Então, se não estiver trabalhando, o chantilly na refrigeração, ok? Bacana? Muito bem. Agora eu vou pegar o abacaxi com coco, vê lá pra mim o abacaxi com coco e vamos lá na nossa decoração maravilhosa. Muito bem, vamos nessa. Enquanto isso, o abacaxi tá esfriando ali. Daqui a pouco eu vou usar. E o talo do abacaxi. Enquanto isso, eu vou limpar a borda com um paninho limpinho, ó. Só pra limpar a borda aqui. Eu falei pra vocês desses pratinhos já, né? Hã? O abacaxi tá ali atrás. Não, o abacaxi tá esfriando lá. Não tá esfriando, só? Não, depois. Ó, vocês lembram daquela primeira parte que eu usei o coco e eu dei uma hidratada? Continua hidratado, ó. Nem precisa jogar mais água, tá? Então tá top. Água com... O que eu fiz? Água com açúcar. E aí, ó. Elizabeth Oliveira já falou. O que houve? Ela falou que você já tinha falado já. Ah, tá. Beleza. Obrigado aí, Elizabeth. Todo mundo atento, né? Então vamos lá, ó. Abacaxi com coco. Essa torta também tem que ter no seu estabelecimento, gente. Olha o tamanho da torta. 10 de altura. Linda. Olha o prato. O prato valoriza. Não mete... Não coloque essa torta em cima daqueles pratinhos de papelãozinho, não. A não ser que você cobre muito baratinho, né? Mas aí você não vai ganhar quase nada. Tá bom? Esse prato agora é um prato chique, bonito. Acho que dá uma ideia de profissionalismo, limpeza. Fica tudo de bom. Tudo que é bom, acho que fala nessa embalagem, no prato, né? A não ser também que você coloque naquele prato de isopor. Sabe aquele pratinho de isopor? Maravilhoso. Então, você pode colocar no pratinho de isopor, fica 10. Ó. Ok. Pronto. Maravilhoso, ó. Tudo de bom. Pronto. Betânia Pós. Solange Monteiro, não esqueça de enviar o contato do distribuidor destes pratos. Escutou, né? Solange Monteiro, não esqueça. Viu, Betânia? Ela falou que vai lembrar sim e vai mandar o contato dos pratos. Se não, já viu. Aí, ela falou que esse pratinho, lá com esse distribuidor lá, com esse rapaz... que ela conhece, você pode até pedir para colocar a logomarca da sua empresa. Maravilhoso. Vamos fazer o seguinte, como é que vai decorar essa torta? Me empresta lá o abacaxi, já deu uma esfriadinha? Porque eu vou precisar dele rápido. Morninho para frio, bacana. Deixa eu ver agora. Vou precisar do abacaxi. Vou dar um jeitinho, vou ter que correr, senão... Deixa eu ver o que eu faço aqui. Cadê? Vou ter que tirar, deixar de esfriar na bancada rápido. Vamos ver. Ó, abacaxi caramelizado. Não pode botar quente, senão derrete o chantilly, tá? Então eu vou deixar ele aqui assim, enquanto eu faço uma decoração e já já nós estaremos utilizando esse abacaxi. Empresta um negócio de lixo. Tem lixo aqui. Saquinho de lixo. Pegar um negócio de... Que é negócio de lixo, Alexandre? Um saquinho de lixo, gente. Oi? Como é que é o nome da bailarina aí que você falou, meu amor? Que você falou que a tua bailarina é top. A Solange está perguntando para ver se é a mesma marca da dela depois. Show, o saquinho chegou. Deixa eu jogar só. Gente, sejam organizados, tá? Vai fazendo. Vai jogando logo tudo no saquinho do lixo. Organizando, porque depois... A tua pia, a Solange estava até falando ainda agora sobre... Ai, Alexandre, confeitaria faz um lixinho, né? Faz muito lixo, muita bagunça. Mas se você for confete. Organizando... Confete, Solange. Confeite, é isso?
Aí você já pega e já vai arrumando, ó. Tô arrumando aqui para não dar prejuízo depois. Pronto. Então eu já tenho ali os abacaxis. Vem uma faca. Deixa eu pegar uma faca aqui. Aqui, achei. A coroa do abacaxi. Ó, vou cortar o abacaxi aqui assim, ó. Tá morninho? Tá morninho já pra frio. Então eu tô... Opa! Vocês estão me vendo aqui? Pensei que tava virado pra mesa. E eu tô mexendo aqui, ó. Só limpando tudo. O Ronaldo pegou ali um só. Foi. Maravilha. Deixa eu só cortar aqui. Pode virar pra bancada, o Ronaldo. Pronto, jogar fora. Vai falando aí, gente. Vocês são organizados quando estão fazendo bolo ou não? Cozinha fica bagunçada? Não, Alarcão. Eu sou bem organizada, sim. Minha cozinha não fica bagunçada. Eu consigo... Eu consigo... arrumar tudo, deixa eu só organizar aqui a decoração, tá, pessoal? Pronto. Aí você pode criar, tá, gente? Tô fazendo aqui uma decoração no meu... Portes, a minha bailarina é Sinap. Sinap. Essa daqui, gente, eu acho que é da Caparrós, mas não é legal. Desculpa aí, Caparrós, mas... ou então eu não sei trabalhar com ela, vou ser bem sincero, não é legal. Tem que ser uma bailarina que rode bem... para você poder conseguir ter um desempenho bom na hora de alisar. Vai da bailarina, tá? Se a bailarina... Não adianta você falar, poxa, fiz um curso de chantininho, eu aprendi o ponto exato, mas meus bolos não ficam lisinhos. Tua bailarina é ruim. Entendeu? Vamos fazer uma decoração aqui, ó. Eu vou pegar a coroa do abacaxi, tirei aqui as folhinhas, ó. Aí aqui no meio, vamos encoroar. Vamos fazer uma decoraçãozinha... Aí você fica à vontade, tá? Caparrós é essa. Caparrós é ótimo. Você conhece a Caparrós, Sol? Conheço. A minha é da Rafisa. A minha não quebrou? A dela é Rafisa. Ah, a Solange tá falando aqui que uma vez ela usou uma bailarina da Rafisa. Olha a gente falando de marca, gente. Não pode. Mas pode. Falou, falou. Agora já era. E ela falou que caiu com bolo e tudo. E quebrou, Sol? Quebrou. Ainda bem que o bolo tava blindado. Ah, não deu prejuízo, né? Rafisa, hein? Então já vai guardando a marca aí. Opa, não quero comprar Rafisa. Bacana. Pera aí rapidinho. Vamos agora terminar o confeito. Que bolo é esse? Não tem nem como errar, né? Com essa nossa coroa aí, tem como errar? Não tem, ó. Olha porque não dá pra vender uma torta dessa muito baratinha, gente. Eu não estou usando cerecela, eu estou usando cerejas de cabinho. Então, como é que você vai me cobrar uma... Eu vou precisar de mais, porque eu vou ter que colocar aqui. Como é que você vai me colocar uma torta dessa muito baratinha? Não dá, né? Eu não estou usando cerecela. Me dá... Eu vou precisar de tesoura. Estou sem tesoura aqui. Tesoura... Estamos decorando, ó. Gente, decoração é a gosto, tá? De repente eu tô fazendo e você, eu faria diferente. Beleza. Tá bom? Só que você tem que dar uma caprichada para chamar a atenção do cliente, tá? Pô, eu vou comprar aquela torta ali, o abacaxi com coco. Pô, a decoração chamou a atenção? O cara colocou lá a coroa do abacaxi... Já deu um tchan no negócio, eu poderia... Meio de cada dedo, detesto cereja de gelatina. Isso aí, meio. Cerecela, horrível. Tá? Cerecela não rola. Ó. Muito legal. Eu poderia pintar essas folhinhas da coroa do abacaxi, sabe com o quê? Com um pó dourado. Deixa secar bem, tá? Vai ficar a cara da riqueza. É a cara da Solange, gente. Deixa secar bem.
Aí depois você vem aqui, ó, e vai colocando, ó, dá uma caprichada, porque aí a pessoa vai passar numa tortaria, vai ver aquela torta abacaxi com coco lá, chinfrinha, sem nenhum cheguei, aí vai passar na tua confeitaria, vai pegar uma torta abacaxi com coco alta, cereja de cabinho e uma decoração charmosa. Vai falar, é essa. Por mais que seja caro, é essa. A Lucimara Reis falou que o quilo da cereja com cabinho lá na cidade dela tá custando R$ 38,30. Ui, beleza, hein? Eu não sei quanto que eu comprei aqui. Não lembro agora. Lucimara Reis, a cara da riqueza é cariocas. É o quê? É cariocas. Isso aí, é a cara da riqueza. A Solange aqui, ó. Vamos lá, gente, ó, então abacaxi com coco finalizou, tá? Com a cara da riqueza, pode colocar essa coroa, eu já vi ela em dourado, tá? E fica bem legal, só que o dourado pra fazer tem que pintar e esperar secar, que senão, se for colocar logo de cara, vai manchar tudo, tá bom? Espera secar, usa o pó dourado da FAB com álcool de cereais ou com uma bebida alcoólica, enfim, e vai ficar bem legal. Tá bom? Gente, vamos partir para a próxima, então. Vamos partir agora para as tortas que eu vou precisar de gel de brilho. Então, eu vou parar um pouquinho agora com o chantilly vai para a geladeira. Eu vou preparar o gel de brilho. Traz a de limão. Eu vou fazer uma de limão agora, mas não é aquela limão casquinha, não, tá? Oi? Bota na geladeira para mim, só. É limão, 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 torta de limão. O Ronaldo tá pegando ali. Deixa eu só ajeitando aqui. Então, nós vamos pra segunda. Eita, mas é um curso bom e rápido. Tá bom? Hoje a gente vai bater o recorde aí com essas 12 tortas. E na rapidez, ó, essa aqui é de limão. Vou explicar. Vamos lá. Limão, torta de limão. Ué, Alexandre, você não fez o limão casquinha? Fiz. Daqui a pouco eu mostro. Mas agora tem uma de limão. Massa de pão de ló branca, calda branca, recheio base com limão, tá? É um recheio base com limão. Você pode usar ou o pó da Mar Valério sabor limão, como eu expliquei no início, ou o próprio suco do limão, tá bom? Então, vamos embora? Bom, antes de eu montar com chantilly, porque é rapidinho, eu preciso fazer o creme, o gel de brilho. Então, vamos aqui para a panela, ó. Aqui eu tenho gel de brilho, gente. Me presta... Tem aqui. Já peguei. Eu tenho um gel de brilho da Puratos. Vamos ler na apostila aí. Gel de brilho. Cadê o gel de brilho? Aqui, na verdade, eu tenho o pozinho da Puratos, do creme de confeiteiro. Epa, virou alcinha. Beleza. Gel de brilho. Uma xícara de chá de creme de confeiteiro... Para uma xícara e meia de água e meia xícara de açúcar. Ou pode ser também uma colher de sopa de glucose. Anota na tua apostila aí, tá, queridos? Se você não colocar o açúcar no creme de confeiteiro, pode ser também uma colher de sopa de glucose. Ó, isso aqui é água. Ué, mas o creme de confeiteiro não é com... Ele não leva... Como é que é? Leite. Leva leite, sim. Mas leva leite só quando eu vou fazer um creme base. Ah, o Ronaldo tá falando aqui que não é pra acender com isqueiro, não. Que nós somos chique. É automático. Mas eu esqueço, gente. Desculpa. Deixa eu ver uma espátulazinha aqui pra poder mexer isso rápido. Vamos lá. Ó, só mexer. E a glucose, Alarcão? Já. Daqui a pouco eu coloco glucose. Ou pode ser glucose, ou pode ser o açúcar, tá? E aí nós vamos mexer aqui, ó, até ele ficar grossinho. Esse é o gel de brilho. Por que que eu tô fazendo o gel de brilho agora? Porque eu vou fazer a torta de limão e eu preciso de um gel de brilho no tom verde limão. E também, logo depois, eu vou fazer uma torta de... morangata, de morango. Então eu vou precisar do gel de brilho de morango. Vamos lá então, ó, aqui é a glucose, já vou colocar aqui agora a glucose. Deixa eu, tô me embolando aqui nos fios. Vamos lá então. Tem que comprar um microfone sem fio, é melhor, é muito fio aqui pra
para uma pessoa, ó. Glucose. Vou descer. Pronto. Glucose. E aí, a glucose, gente, vai ajudar na elasticidade desse gel, tá? Esse gel é do papel de arroz? Eu já fiz um vídeo aqui no canal falando de gel de brilho caseiro pro papel de arroz, tá? Depois assistem lá. Pronto, a glucose. Vocês sabem que pode pegar a glucose e botar uma colher meia quentezinha pra ela não ficar nesse gruda-gruda, né? Ó, já tá dando ponto aqui o creme de confeiteiro, ó. Água com glucose ou açúcar vai fazer o gel de brilho pra derramar na torta e ficar aquele negócio brilhoso e bonito. Tá bom? Fala aí, dona Solange. Quer comer? Ah, legal. Solange vai mexer aqui, gente. Enquanto isso, eu já vou arrumando uma outra coisa aqui. Obrigado. Ó, essa aqui depois pode voltar pra lá, tá? Acabei. Isso aqui já acabei. Isso aqui eu vou mexendo aqui. A Solange tá mexendo. Enquanto a Solange vai mexendo, ela falou que vai dançar mexendo, gente. O gel pra vocês aí, ó. Pra entrar no clima. Tem que se descontrair, né? Então, vamos repetir assim, olha. Uma xícara de creme de confeiteiro ou creme mestre. O creme de confeiteiro é da Mixe. O creme mestre é Arcolo. Só muda esses nomes. Tem que prestar atenção. Chega na loja, creme de confeiteiro é da Mixe. Creme mestre é Arcolo. Quer um pano? Não, ele é uma... Uma? Uma de pau, né? É bem melhor que essa. Ah, tá. Tem aí, ó. Tem ali, ali, ó. Aqui, ó. Cadê minhas colherzinhas de pau? Isso, essa daí é doce. A da gaveta é salgada. Aí, gente, vamos lá. Vocês vão pedir creme de confeiteiro. Mixe. Ah, o Alarcão também falou do creme mestre. É Arcolo, ok? Ambos vão fazer a mesma coisa, mas eu estou usando o creme de confeiteiro da empresa Puratos. Muito bom também, tá? Cadê? Já deu pontinho? Quase, ó. Tá indo. Aí eu vou ter que esperar o creme esfriar pra poder utilizar na torta. Não pode usar com ele quente. Mas aí eu já vou começar a fazer a coloração pra deixar já colorido. Tanto o gel de brilho no tom verde-limão, que eu vou usar o corante em gel soft gel da FAB, e vou usar o corante vermelho também da FAB. Tá? Pode ser o corante em pó, vermelho bordô. Sabe o vermelho bordô da maçã do amor? Pode ser o corante vermelho bordô da maçã do amor. Então vamos lá, o Solange está fazendo aí o gel. Agora nós vamos deixar dar uma esfriada, mas eu já vou deixar ele esfriar nos potinhos já. Eu não sou bobo nem nada. Vou deixar ele já esfriando, colorido, que aí vai ficar top de linha, tá? Ronaldo, depois leva lá pro tanque, ó, pra não desocupar aqui. É muito grandão pra... Pronto. Deixa eu ver só. Foi, tá bom. Quando ele esfriar, ele vai dar um ponto mais firme pra você jogar na torta e ele, ó, espelhar. Eu já vou pegar um pote aqui. Volta pra cá, Ronaldo. Divide aqui pra mim, só, no pote. Cuidado que aqui derrete. Esse é um cenário. Aí, vamos lá, ó. Pronto. Aparecida Campos, chefe, se não tiver esse material, pode fazer um creme de maisena? Pode, mas tem que ter cuidado com creme de maisena, Aparecida, porque ele fica, mas tem que fazer ele mais grossinho, porque senão ele vai querer depois despencar na torta, tá? É um método mais antigo. Me dá aqui, deixa eu deixar de molho. É um método mais antigo, mas serve sim, tá, Aparecida? Aparecida que a gente tá falando é Aparecida de Niterói. Legal, show. Essa forma é 20 centímetros? Só, bota na geladeira aí pra mim. Forma de quê? É de 20 centímetros. Qual forma? Do bolo? Sim, Aparecida. Mas todas as tortas são de 20, tá? Marcelina? Ah, tá. Marcelina. Desculpa, Marcelina. Que a gente tava falando, pensei que tava falando com a Aparecida ainda. Que show este gel de brilho. Então, você não viu nada, Rosângela. Você vai ver na torta. Dark, eu também quero o contato do vendedor dos pratos. Ixi, Maria Solange, ó, tá com uma dívida com os alunos. Isso aí. Todo dia, 7 horas da manhã, vocês acordem ela e falando
pedindo o negócio do prato lá. Que aí ela falou que pode ser às 6, melhor. A Mirlane perguntou: posso deixar na geladeira de um dia para o outro o gel de brilho? Pode, só tem um problema, prestem atenção. Se eu deixar de um dia para o outro a sobra, sobrou gel, quero deixar na geladeira, pode sim. Sendo que ele vai perder a elasticidade. Aí você vai ter que colocar ele no micro-ondas 30 segundos ou menos de 30 segundos, tá? E depois deixar ele esfriar para poder aplicar no bolo. Beleza, eu gosto dessas perguntas assim, que a gente já tira a dúvida instantânea. Alexandre, pode dividir esta massa em duas assadeiras 15? Pode sim, show de bola. Gente, olha aqui, Ronaldo, bota para cá. Agora eu já tirei. Quando eu molho muito o meu bolo, tá? Ele pode ficar sorando. Para pasta americana, isso não pode acontecer. Para chantilly, não tem problema nenhum, ok? Pediu para você repetir para ela, porque ela falou que a internet dela tá muito ruim hoje. Chefe, se não tiver esse material, pode fazer um creme de maisena? Pode, mas eu não gosto, porque a possibilidade do creme de maisena começar a craquelar é maior, tá? Mas aí coloca no creme de maisena a glucose, ó. É só uma gotinha. Soft gel verde limão da Fábio, ó. Dei uma gotinha mesmo. Gente, uma vez eu passei no centro da cidade... eu vi uma torta de limão horrível, era um verde muito bandeira, ficou muito feia a torta. Olha aqui, ó, é um verdinho muito sutil, ficou muito feio, tá bom? Então tem que ter cuidado aí em colorações muito fortes que vai ficar agressivo lá. Legal, ó, depois como eu vou fazer uns acabamentos, só faz uns limões fininhos pra me fazer uns arabescos, por favor. Faca boa? Tem aqui a minha, ó, tá aqui. Ah, tá, essa aqui também tá boa. Pronto, ó, olha que verdinho sutil. Só mais uma gota e nada mais, ó, pronto. Ó, aí mais do que isso ele vai ficar fortão, aí já não fica legal. Tá, então eu tenho um gel de brilho. Por favor, Ronaldo, coloca aí no freezer rapidinho para ele esfriar bem rápido, tá? Se você tiver um tempo, deixa esfriando naturalmente. Só que aqui o tempo aqui é bem curtinho. A gente não tem esse momento aí de deixar ele esfriar naturalmente, tá? Agora eu quero um vermelhão. Show. Eu quero um vermelho, bem fininho, tá, Solange? Aí eu quero um vermelhão. Tô usando o corante vermelho em pó, Bordeaux. Aquele vermelho da maçã da mão, mas pode ser o soft gel também. Vermelho. Gente, eu acho que eu botei até muito, ó. É menos. Esse é pó, é bem pouquinho. Esse aqui é muito forte, ó. Uma pitada, digamos assim, né? Olha... Olha o vermelho aparecendo. Olha lá, que lindo. Olha a mágica. Olha a mágica, gente. O Ronaldo falou, é uma mágica. Tô achando ele um pouquinho fraquinho. Deixa eu ver. Só mais um dedinho, então. Não pode jogar isso aqui com resíduo de açúcar aqui dentro, tá? Então tem que ter cuidado. Vou pegar um outro negócio aqui, senão eu estrago o negócio. Só mais um dedinho, ó. Ó. Quase nada, tá vendo? Pronto. É melhor você, quando você trabalhar com corante em pó, joga no gel quente, porque aí dilui logo. Porque se eu colocar nele frio, vai ficar pigmentado. Ou seja, não vai ficar bom, não fica legal. Tá bom? Então vocês que estão acompanhando a gente desde manhã, já viram o que nós já fizemos. A limão casquinha, só falta colocar ali a montagem e da torta alemã. E a torta abacaxi... Com coco fiz agora, tô na de limão e a de coco também já tá pronta. Tá vendo como é que é rápido, gente? Confeiteiro é assim, tem que ser rápido. Ó, vai pra geladeira bem rapidinho. Pode botar na refrigeração, é melhor. Vamos lá, então. Agora, traz pra mim o chantilly, porque eu já vou montar agora a torta de limão. Trabalhar com o bico. 1M, o queridinho da galera. É o queridinho, 1M. O M, ele faz um trabalho bacana, como rosetas. As pessoas já estão todas já conhecidas desse verde... Verde não, do bico, né? Um M. Todo mundo tem o bico 1M em casa? Fala aí pra mim, gente. Eu tenho, eu não tenho. Tem o bico 1M? Tem que ter, gente. Tem que ter o bico 1M em casa. É o bico matriz das coisas, tá? E vamos fazendo, e vamos arrumando, e vamos limpando. Tá bom? Tá aí embaixo da maleta.
Saco de confeitar, bico 1M. Pode deixar até dois aqui, que é melhor. Opa, deu uma balançadinha aí. Vamos lá. Olha aqui, ó. Vou bater mais um pouquinho o chantilly para ele voltar do ponto. Não repare minha doma um pouquinho suja de chantilly ou coisa e tal. No final a gente dá um jeitinho aqui, tá? Para fazer uma foto. Não repare se a maquiagem da gente caiu um pouquinho também, não. No final, tudo volta, né, só? Tudo volta ao normal. Vamos lá, ó, chantilly. E bico 1M. Ronaldo tá procurando ali na maleta da Wilton. Agora eu já vou dar uma exagerada aqui no chantilly para deixar a torta mais em pezinha, com uma aparência mais bonita, porque essa é de limão e eu preciso ter uma torta legal para jogar o gel e por aí vai, né, gente? Então a gente tem que dar uma caprichada no negócio. Aí eu já jogo mais uns arabescos de chocolate e fica legal. Ok, ó, dá pra... Olha como é que eu deixei mais lisinho aqui em cima, viu? Ê, maravilha. Um M é aquele grandão, um pitanga grandão. Vamos lá. Ó, alisando o bolo na lateral com espátula. Tem que ser uma espátula em pezinha, tá? Não fica botando a espátula na hora de alisar o bolo com ela no ângulo de 45 graus. Vocês estão vendo que eu tô alisando assim, ó. Pra lá e pra cá, ó. Em pé, 90 graus. Não inclina essa espátula, senão depois você não consegue trabalhar, não. Pede a Solange que ela mostra pra você rapidinho. Cadê o M? Ó. Vou explicar melhor para vocês como não é legal alisar o bolo com a espátula deitada, tá? Espátula em pé, depois eu mostro. O que que acontece? Eu acho que se não tiver aí, ele já tá num saquinho dentro da maleta. Achou? Maravilhoso. O Ronaldo tá falando aqui que o bico 1M deu uma surra, gente. Foram 8 meses em uma empresa de 9 da manhã até as 5 da tarde treinando bicos, quando eu era da Celebrate. Agora, só de olhar de longe, eu já sei. Né? E ele, na verdade, não tem prática assim com bico, então já se atrapalha mais na hora de achar. Então, vamos lá. Ó, eu vou usar o bico 1M já já. Pronto. E vamos lá. Ó, lembrando, gente, que eu vou falar um negócio pra vocês, ó. Prestem atenção aí. Se algum dia, algum de vocês que estão assistindo a nossa aula, passar por um teste de confeiteiro, for numa confeitaria e for participar de um teste pra poder entrar no trabalho, provavelmente o confeiteiro vai pedir você para alisar um bolo. Então tem que tomar muito cuidado. Eu passei por isso uma vez. Eu fui no aeroporto trabalhar, o rapaz falou, ó, você é confeiteiro? Deixa eu ver, alisa o bolo aí para mim ver. E assim, com chantilly, mais ou menos. Agora, com marshmallow, misericórdia, gente. Alisar bolo com marshmallow é horrível. É muito ruim mesmo, tá? Então tomem cuidado para vocês não caírem nessa historinha aí de caramba, me pediram para alisar um bolo. Eu tive um fracasso lá na hora, enfim, tá bom? Agora, olha só, eu vou tacar aqui, ó. Solange, faz um favor pra mim. É, faz um verde-limão bem clarinho num potinho. Aqui, ó. Verde-limão, duas gotinhas bem sutil pra mim fazer duas rosetinhas. Já tô acabando. Ó, não vou mentir pra vocês, não. Eu vou dar um ponto melhor no chantilly, no bolo de morango. O chantilly tá um pouquinho poroso. E como é que acontece? Bateu muito. Como é que tira esse ponto poroso, ó, Larcão? Com leite condensado. Eu tenho um leite condensado na geladeira, que ele tá bem geladinho. Aí eu consigo tirar o ponto poroso. O que que é ponto poroso? O bolo fica cheio de buraquinho, parece um queijo. E é ruim que fica feio. E aí a pessoa entrega assim pro cliente, fica ruim. Aqui eu vou jogar gel de brilho. O gel, de repente, vai tampar quando ele cair
dá uma leve disfarçada nos buraquinhos. E se eu não colocasse gel de brilho? Você iria entregar assim? Não pode, tá, pessoal? Acabar com tua carreira lá, depois o pessoal malha. É fácil falar mal. Ver trabalho bom, ninguém vai falar, entendeu? Então tem que tomar cuidado. Levantar, gente, fazer essa escadinha pra subir na vida, ih, demora. Agora, queda, de hoje pra amanhã você tá lá na lama já. Infelizmente, nós trabalhamos aqui na Terra com uma luta do bem e do mal, e é desse jeitinho aí, tá? É um confeiteiro querendo passar a perna no outro. Boa tarde, chefe Alexandre, Ronaldo e Simone. E a todos que estão na live. Simone? Tudo bem, boa tarde. É Sol, mas tudo bem. É Solange. Ah, tá. Então tá. Desculpa, gente. Desculpa, foi mal. Pensei que ela tinha errado o nome da Solange, né? Então a gente tava... Não, né, Simone? É Solange. Vamos lá, ó. Tô tirando aqui o paninho, a bordinha da... Tá bom, você vê que você quer mais escuro. Oi? Tá bom? Tá ótimo. Joga mais uma gotinha só, Sol. Arranja mais um bico 21. Eu tenho um MI que eu tenho também. Tem dois. Tem dois? Show de bola. Sim, tô estabilizado aqui. É porque, sabe o quê? Eu tô derretendo um pouquinho esse chocolate que eu vou usar já. Ele não coisa como se ele estiver muito duro. Ai, vamos lá. Então agora, ó. Bico 21, pitanga. Não, que bico 21, Alacão? Bico 1M. Ai, meu Deus. Vamos de bico 1M. Bico 1M, maravilhoso, é o queridinho do Brasil. De todas as confeiteiras, de todos os confeiteiros. Eu tô colocando aqui na manga de confeitar, pouquinho só, para fazer a parte de baixo, tá? Com aquele acabamento que todo mundo já conhece e já deve ter treinado bastante, né? Cadê perguntas? Todo mundo só assistindo. Vamos lá, ó. Toca, pressiona e puxa, toca, pressiona e puxa. Que bique. Tem gente que fala que é arranhadura de gato, concha. Só sei que fica muito legal. Ó. Toca, pressiona, puxa. Ó, tocou, pressionou, puxou. Ó. E vai e vem. Vamos Maria fazer rapidinho. Veiga, vou corrigir agora. É Solange Monteiro. Que foi que falou? Ela falou Simone. Ah, tá. Mas recebe o nome Simone. Né? Recebo. Simone e Solange, tudo quase no mesmo... Igual. Hã? Quase igual. Quase igual, é isso aí. Coloca no saco de confeito aí pra mim, só, por favor. Simone e Solange. Tudo com S. A irmã é Simone? Não, não. Solange e Simone? Simone e Simara? Vai fazer Roseta? Vou. Cadê? Me dá o gel de brilho verde. Isso aí não, isso aí deixa aí. Eu vou ter que dar um jeito nesse chantilly já já. Eita, gente, eu preciso de um microfone sem fio, hein? É muito ruim me embolar aqui nesse negócio. Verde. Próximo curso. Olha aqui, gente, ó. O gel de brilho tem que estar frio, senão ele vai detonar com o teu bolo. Vamos fazer o teste? Vamos colocar ele aqui na pele? Tá morno pra frio. Sabe aquele morninho frio? Se não, deixa eu ver, ele acaba com o bolo. Aí é trabalho em vão. Tô mexendo um pouquinho e ó. Gel de brilho verde. Ficou bonito essa. Ficou bonitão, né? Bonito. Maravilhoso. Olha que legal, olha o espelho, gente. Espelho d'água, ó. Deixa cair um pouquinho. Márcia Lima, como você entrega o bolo e qual embalagem? Final, gente. Final. Olha aqui, ó. Rosângela Marques, ô divino. Tá vendo? Que lindo. Aí, às vezes, você passa numa tortaria, poxa, que legal, como é que fez esse efeito do gelzinho assim, né? Apesar que tem um gel de brilho que já vem de pronto, caro. E aí você pode fazer isso em casa e fica tão bom quanto, tá bom? Ok. Aparecida Campos, eu amo esse bico. Qual bico? Um M? Um M. Ah, legal, Aparecida. Aparecida é de Niterói. Não, não é, vocês meio com isso. É de Niterói? Ah, tá.
que ia na aula da Festejando, né? Isso, aluno. Legal, Aparecida. Rodrigo Padilha, linda cor. Legal, né, Rodrigo? Rodrigo Padilha. Obrigado, amor. Ah, tá, entendi. Solange, bota um ganache desse aqui pra mim. Qual é a marca do creme de confeiteiro? Num saquinho virgem. Pede o Ronaldo lá pra mim. Ah, é da Saco Virgem, tá aí debaixo do negócio. É da Puratos, tá bom? Puratos. Aqui, gente, ó, eu tenho um chantilly no verde limão, bem clarinho. Eu vou colocar um pouquinho de ganache numa manga de confeitar, tá? Numa manga de confeitar virgem. Mas pode ser um papel manteiga também. Só que eu não vou fazer aqui agora, bem pouquinho só. É, eu não vou fazer aqui agora pra não dar trabalho. Mas depois eu mostro pra vocês. Esse sobrando é um tempo. Verde neon? Não, não é um verde neon, não. Verde limão. Mas fica bem, bem no tom neon, né? Fica legal, hein? Tá aqui. Vou pegar. Ah, tá aí? Pronto. Deixa eu ver, sol. Soft gel da Fabi. Fabi é Fabi, né? Show de bola. Agora, ó, eu vou fazer um negócio aqui, vocês vão prestar atenção, anotar. Quem não anotar agora sabe que vai ficar gravado, né? A Solange fez uns ganaches aqui pra gente, à base de água. Eita, vai mudar o sabor. Não muda desde que você esteja usando um chocolate de boa qualidade. Não pode usar um chocolate chinfrim, tá? Marques, pode usar este gel de brilho em outra cobertura? Pode usar o quê? Este gel de brilho em outra cobertura? Pode sim. Marshmallow, chantininho. Só tô calibrando aqui a caneta. Buttercream, Solange tá falando aqui, ó. Buttercream também serve. Tá bom? Esse ganache aqui, que eu vou utilizar aqui, gente, ó. Acho que ele já ficou um pouquinho... Eita, ficou duro. Bota só no micro-ondas assim, só um pouquinho, só. Pera aí, gente, senão borrou o trabalho. Eu vou deixar isso aqui pra poder fazer por cima. Só um dedinho de nada. Ele já ficou mais firme. Tem que estar um pouquinho mais molinho. Eu consigo tirar isso aqui, mas nem precisava tirar, ó. Errou, olha aí como é que ele já ficou duro, ó, como é que ele sai direitinho, ó. Então, ficou duro, tu bota um pouquinho no micro-ondas. Não tenho micro-ondas, Alexandre? Banho-maria, tá? Eu só juntei aqui, pronto. Deixa eu ver como é que ele tá. Isso, só pra dar uma... Deixa eu ver. Isso aí, agora foi. Eu vou só fazer o risco, depois a Solange vai falar pra vocês... Como é que ela fez o ganache à base de água, tá? Ô, Sol, passa aí pra eles aí, como é que foi? Vai falando. 500 gramas de chocolate. Eu usei... Peraí. Esse foi o top da Harold, né? Ronaldo, depois vira ali pra Solange pra eles poderem ver. Esse é top da Harold, mas pode ser Mavalério, pode ser Selecta. Selecta é melhor ainda. Eu usei 500 gramas de chocolate para 50 ml de água. Bota tudo junto no bowl de 30 e 30 segundos. Chocolate preto de 30 e 30 segundos até ele derreter. Chocolate branco você vai diminuindo. 30 segundos, 25, 20, 15, 10, até chegar ao ponto. Isso aí, tá vendo, gente? Que bacana. Com água, não uso mais creme de leite. Porque pra decoração, show de bola. E também pra recheio, pra cobertura, legal. Só que não pode ser um chocolate ruinzinho, tá? Usa um chocolate bom, que aí vai ficar tudo legal. Vai mudar o paladar? Não, mas se eu usar um chocolate pra raspar, aí vai mudar o paladar, tá? O que é chocolate para raspar? Abre, dá um rasgo ali para mim, só que eu vou usar ele já já. Aí já muda totalmente o patamar, tá? Eu tô aqui, ó, com uma raspinha de limão, a casquinha, na verdade, para fazer um acabamento. Só toma cuidado em usar frutas assim, sabe por quê? Porque vai ficar preto. Colocou na vitrine hoje, se não vender a torta, amanhã tira. Vai ficar escuro, tá bom? Soares de Lira, a minha eu só faço com creme de leite, a minha ganache. Então, faz o teste agora.
500 gramas de chocolate para 50 ml de água? Sim. Correto. Sim, correto. Isso aí. Domerina Dias, minha ganache só faz com água. Isso aí, viu aí, ó. Uns fazem com água, outros... Quem tem a cara da riqueza é a Solange. Ela tem um monte de truque maneiro aí, ó. Tá vendo? E aí, foi só. Vou usar ele já já. Vê um cortado. Vê um pra mim, um... De queijo? Não, não. Aquele... Um redondinho de aro de ferro que tem embaixo. Pera aí, gente. Ele tá falando em off aqui. Vamos lá. Tô decorando, tá? 5 quilos, né? Pronto. Legal. Agora eu vou pegar umas cerejinhas, vou colocar aí. Gente, decoração é opcional, tá? Eu tô dando meus acabamentos aqui. Se você, porventura, tem um... É uma, não, é aqui embaixo, ó, ó. Ali, tem umas rodelinhas. Tem que ser de ferro. Ó, decoração, cada um tem um gosto, tá bom? Poxa, Alexandre, eu tenho um outro tipo de decoração. Maravilha. O negócio é testar e fazer. Ó, olha que legal, gente. Agora eu vou pegar umas castanhas e vou jogar na lateral dessa torta pra gente ir fechando, tá? A Vera perguntou, pode ser com a cobertura da Mavalero fracionada, o ganache? Só não pode ser a linha confeiteiro. Confeiteiro, chocolate pra raspar, aí já é ruim. Por quê? Porque são chocolates que é muito gordura. Eu vou mostrar para vocês agora que daqui a pouco eu vou trabalhar com chocolate para raspar. É só para decoração. Para comer, paladar, não é legal. Aqui na... Vocês estão vendo isso aqui? Aqui é castanha, tá? Não é amendoim, não. É amendoim? Não, é castanha. Eu vou jogar uma castanhazinha assim, ó, na lateral, para dar um tchan. Opcional também, tá? E aí, bacana, ó, castanha. Olha que torta de limão linda, hein? Com arabescos e fica tudo muito legal. Acho que tá lá pra baixo, é de ferro. Ah, não, não, de ferro não tem não, desculpa, foi eu que errei. Tá aqui, ó, bolsas de ferro. Estamos falando em off aqui, gente. Sou eu com as minhas coisas, ó, tudo que é de ferro. Tá aqui. Esse aqui não é não, esse aqui é esse daí é. Pronto. Aqui finalizou? Finalizou. Mas eu vou colocar aqui, ó, uns arabescos de chocolate e a gente vai finalizar agora. Ronaldo, mostra aqui a bancada melhor. Chocolate para raspar, cobertura Herald. Tá vendo, ó? Esse chocolate é de 5 quilos, R$70. Só é para raspar. Esse chocolate só é para confeitar. Não é chocolate gostoso de comer. Esse, qualquer um desses, só. Não é chocolate gostoso de comer, não, tá? É só cobertura. Você pode fazer com um cortador de queijo. Ó. Ó. Ó o arabesco saindo, viu? Ou pode fazer também com outro cortador redondo. Vou mostrar pra vocês, ó. Alexandre, esse chocolate é delícia? Mentira. Horrível. Ele é só mesmo decorativo. De queijo. Ou então você vem com esse cortadorzinho aqui, ó. E faz isso aqui, ó, meio viradinho, ó, ó. Segura aí pra mim, ô Ronaldo. Olha aqui, ó, ó, o redondo, ó, você vem e vai puxando esses arabescos. Pra torta floresta negra é o ideal. Esses outros chocolates, ele parece ser duro, mas você consegue raspar. Tá até mole, ó, eu tô usando o lado mole, porque tava em cima do fogo, do forno, na verdade. Não tá rodando direito. Vamos tirar tudo daqui, eu vou virar o outro lado dele. Aqui tá muito mole, vamos pro lado duro, que vai ficar melhor. Vira o chocolate. De novo, gente, todas as confeitarias que usam esse chocolate é só decorativo. Ele não é gostosinho, não, ó. Aí, ó, aqui já tá duro demais. Eu tenho que esperar ele amolecer aquela outra parte, tá? Pra gente poder trabalhar com ele melhor. Volta com ele pra cá. Vira de novo. Vira de novo e aí a gente vai fechando aqui. Pronto. Esse aqui já... Modelo, segura aí só, bota no ganache aí, ó. Pronto, ó, vamos de novo aqui. Maravilha, é bom para vocês verem. Eu botei ali em cima do forno para poder eu conseguir uns arabescos igual, ó, para modelar.
Pronto. Você não consegue fazer esses arabescos com aquele chocolate comum. Peraí. Você já tinha trabalhado com esse chocolate, Sol? Com esse aí, não. E é da Harrod, gente. Qual é a marca? É Harrod, mas é um chocolate só para confeitar. Ele não é chocolate para... Ih, dá até para fazer uma flor com esse chocolate. Depois eu vou pedir a Solange para modelar uma florzinha aqui, ó. Você pega assim, ó, faz, depois vem fazendo as pétalas, ó, você consegue fazer uma modelagem, tá vendo, Sol? Tu consegue fazer umas flores. Solange depois vai modelar umas florzinhas aqui para vocês verem. Tá ajudando uma incumbência, ó, tá vendo, né? Será que eu consigo? Ah, Sol. Você é craque no chocolate. Você é a rainha do chocolate. Perguntas aí, gente? Quer falar alguma coisa sobre o chocolate? Falem agora ou calem-se para sempre, tá? Depois passou, aí já era, já foi. Tem pergunta, Ronaldo? Não. Tem não, né? Não vou nem apapagaiar mais, tá, senão bom. Vai estar tá ótimo. Lucilene. Fala, Lu. Não pode ser o fracionado? Não faz isso, não consegue, fica ruim. Você não consegue trabalhar porque o chocolate fracionado tem bem menos gordura do que esse. Esse aqui é gordura pura, prova. Tu provou, Sol? Eu não. É gordura pura, ele é ruim, tá? É só decorativo. Gostou? Sim, gostei. É decorativo. Solange fez uma carinha ruim. Gostou ou não? Aquele chocolate de antigamente? De antigamente, é isso aí. E não mudaram nada. A Harrod antigamente, ela tinha uma barra de 5 quilos de chocolates normais para fazer ovo. Eles faziam ovo com essa barra. Até eles poderem refinar o chocolate. Uma vez eu tava com a Naira. Quem conhece a Naira de Lucas aí, gente? A Naira, ela é embaixadora da Harrod. Faz um favor pra mim, Sol. Faz várias raspinhas pra deixar já os rolinhos da torta Floresta Negra. Vou deixar com você. Toma. Aí. Pesado. Então, tem gosto de chocolate de antigamente. É ruim. Gente, ó. Encerramos essa. Vamos lá pra próxima torta, que é morangata. Vamos fazer morangata agora. Manda pra lá, Ronaldo. Pode levar a torta. Mostra para eles aí direitinho. Agora vamos para morangata. Torta de morango. Quando você for para lá levar, pode voltar para mim aqui para eles não ficarem vendo a mesa. Eu vou arrumando as coisas aqui. Vamos para a torta de morango agora. Pode levar, tá? Aí tu volta para mim. Morangata de morango. Voltou pra cá pra mim? Opa. Ok. Então, gente, vamos aqui lavar a louça. Vamos fazer agora a torta de morango. Abre aí na sua apostila, na tortinha de morango, pra gente já começar a decorar a próxima. Depois, no final, todas as tortas... Elas vão estar aqui na mesa para vocês poderem ver qual foram as melhores tortas que vocês acharam. Ah, Alexandre, eu gostei mais dessa decoração. Não, eu gostei da outra. Ó, agora nesse período agora, nós vamos fazer todas as tortas brancas, tá? Depois, quando terminar todas as brancas, aí a gente vai entrar nas tortas de chocolate. Só para poder ir nessa linha de tortas brancas. Torta de morango. Colocou na mesa... Vamos lá, morangata, chantilly, vou precisar de chantilly. Tá muito mole. Tá muito mole? Ele é 8,80, né? Espera um pouquinho depois. Me dá lá a torta, o chantilly. Vamos lá, galera, ó, eu vou falar pra vocês que é assim, ó. Aqui na torta de morango, apostila, massa branca, calda de leite, tá? Calda de leite, massa branca. Recheio base com geleia de morango. O Ronaldo vai filmar aí para vocês verem como é que tá. Agora eu vou dar um jeito nesse chantilly que eu vou bater agora, para ele ficar bom e a gente poder mostrar para vocês ele bem lisinho, né? Para ficar legal. Tava meio poroso, enfim. Vamos lá. Perguntas? Sim ou não? Não, né? Todo mundo quietinho aí só... Só observando. Então tá beleza. Vamos na torta de morango então. Já temos o gel de brilho pronto de morango.
Tem alguém fazendo em casa, junto? O Ronaldo me mostrou na hora do intervalo que uma... Eu esqueci o nome da pessoa. Meire Cardadeiro. Ela bateu, né? Coloca no congelador, por favor. A Meire Cardadeiro. Cardadeiro. Bateu uma massa de pão de ló e fez a torta alemã. Isso é muito legal. Parabéns, hein, Meire? É Meire, né? Show. Vamos para a batedeira mais uma vez para poder confeitar a nossa próxima queridinha. Tá vendo aí, ó? Você consegue ver, ó? A geleiazinha de morango. Fica muito gostoso, por sinal, enfim. Ô, Rosângela, eu mandei as apostilas no grupo. Isso aí, tem que pegar a apostila, hein? Geladeira. Pode ser corante em gel da milho? Pode, claro que pode. Ficou muito tempo ali no forno, né? Helena Souza, a partir de amanhã farei a torta. Que bom, hein, Helena? Isso aí, tem que fazer mesmo. Tô dando ponto aí no chantilly, vamos lá, deixa eu ver para não passar. Mais um pouquinho. Pode fazer de morango ao natural? Morango pode, só que fazer com morango... Sem ser geleia, a durabilidade baixa bastante, tá? Seria 24 horas, tá ok? Porque é fácil de azedar. Só colocar o morango no chantilly e tá pronta a torta, né? Foi isso mais ou menos que ela falou, né? Pega um litro de chantilly. Dois minutinhos, gente. Pega um litro de chantilly, abre ele, mistura com chocolate em pó, que daqui a pouco eu vou... fazer chantilly de chocolate, coloca só metade desse aqui só, por favor. Um litro. Vamos lá? Ó, voltou. Vamos nessa que é bom a beça. Aqui, gente, é torta de morango, eu poderia também fazer, sabe o quê? Colocar pó de sorvete sabor morango para um litro. Coloca duas colheres de sopa. Deixa eu mostrar para vocês aqui, ó. Olha que ideia legal. E fica parecendo até um chantininho. Ai, cadê? Ah, só, ó, dá pra Solange, coloca uma colher de sopa desse aqui. Daqui a pouco eu falo pra vocês o que eu tô falando com a Solange aqui, que é importante, tá? Ó, sabor morango, pó para sorvete. Se eu quisesse, eu poderia colocar duas colheres de sopa pra um litro. Eu teria um chantilly sabor morango na coloração também rosinha clarinho, tá? Ele vai ficar meio rosadinho. Porque morango acaba ficando rosa. Helena Souza, Alexandre, você acha que fica legal vender as fatias em... Não, fica legal vender em fatias as tortas? É, sim, se você tem uma vitrine gelada e você vai abrir um comércio e poder vender as fatias, seria legal. Tipo, quanto? R$5, R$6 a fatia, Solange? R$7? Oi? Isso aí, né? Tá bom? Como é que é o nome dela? Helena. Helena, eu tava falando aqui, serve para todo mundo. Aqui tem uma garagem enorme e eu não uso essa garagem. E aqui em casa dava para montar uma confeitaria. Eu moro bem numa rua bacana, mais ou menos, né? Bacana, porque não é de frente para a rua principal. Mas passa bastante gente. Tem um colégio aqui perto, tem uma creche. Então as pessoas
estariam acostumando a uma confeitaria. Abre na sua garagem. Entendeu? Abre na garagem, por enquanto, improvisado. De repente vai ser uma coisa que vai ser legal para sempre. Enfim, eu tô falando porque eu teve um colega que uma vez abriu uma tortaria numa garagem e ficou legal. Só que ele fez sociedade. Foi legal, só? Põe um litro ou meio litro? Pode botar um litro, que eu acho que eu vou gastar uns 2 litros desse. Ele fez sociedade, gente, não durou. Não durou. Durou menos de 1 ano, tá? Ele usou a garagem de um amigo e aí não foi legal, entendeu? Então evita a sociedade. Não façam sociedade, por favor. Se tiver alguém aqui, né, na nossa aula que tem sociedade de confeitaria e tá dando certo, comenta aí. Qual é o segredo, gente? Deu certo? Entendeu? Porque é raro acontecer isso. Depois vocês falam aí qualquer coisa. Alguém tem confeitaria, tem um comércio, o comércio é sozinho ou tem sociedade? Como é que é o lance aí? Maria Veiga, sociedade vem com o marido. Eita ferro, caramba, viu? Não gosto de sociedade. Ei, já se levantou todo mundo aí, vai. Helena Souza, ela gostou da ideia de fatias na vitrine. Isso aí, gente. E é legal você que vai vender fatias na vitrine... ter sempre uma torta já lá fatiada. Por quê? Porque a pessoa ela quer ver como é que é o teu recheio por dentro. Tipo, ah, e qual é o recheio por dentro? É gostoso? É legal? Como é que é? Opa! Vamos lá, ó. Tô só complementando aqui. Um pouquinho de chantilly para ir alisando a torta. Legal. Essa aqui é de morango, tá, galerinha? Morangata. Aqui tá faltando chantilly, tá com um buraco aqui. Então Leandro, a gente compra. Ele falou sociedade nem com ninguém. Leandro? Isso aí, Leandro. É difícil. Prefiro trabalhar só. Isso aí, maravilhoso. Tem um ditado que fala assim, antes só do que mal acompanhado. Aí, esse ditado é válido pra caramba. Entendeu? Lucilene falou, também não gosto de sociedade. Não rola, né? Aparecida, as minhas filhas são sócias e graças a Deus está dando super certo. Mas vamos lá, eu já vi problemas com sociedade com irmãs, Aparecida, mas que bom que tá tudo em ordem. Lucimara Riz, sociedade só com Deus. Legal, né, Lucimara? Isso aí. Porque acaba, de repente, perdendo uma amizade, aí vocês acabam brigando, e aí é ruim. Eu também não faria, eu preferia ficar com a amizade da pessoa do que com a sociedade. Não é legal. Não rola. O que foi isso? Ali? Tirar a tomada? Não tira, vai tomar um choque ali. Essa tomada não saiu. Tá? Tomou? Isso aí. Vai ficar grudado aí. Começa à tarde. Só pra dar uma... um upgrade. Eu botei a moto pra puxar o chão. É. Eu já tava puxando o tiro de chocolate. Ó, vamos lá. Ainda dá faltando quantas tortas brancas? Acho que bastante, né? Eu vou fazer todas as tortas brancas agora. Depois eu entro com as tortas de chocolate. Solange tomou um choque aqui na tomada, gente. É só pra dar uma... acordada. Isso. Betânia Portes, tenho confeitaria e trabalho com minha filha. Delícias e Portes, confeitaria artesanal. Delícia e Portes, é isso? Que legal. Com a filha dela. Vocês sabem aquela história da Maria da Paz, da novela? Vocês viram agora há pouco tempo, não foi? Eu tenho uma amiga que mora em Goiânia que ela passou o mesmo problema com a filha, gente. Algo surreal. Bem novela mesmo. E olha que aconteceu muito antes de ter essa novela no ar. Então, assim, é complicado. A gente, da onde a gente menos espera, né? Da onde a gente mais gosta das pessoas, rola essas decepções, né? Bom, agora eu vou de novo trabalhar com aquele bico maravilhoso. Só que antes de eu trabalhar com aquele bico maravilhoso, eu vou primeiro, ó,
colocar uma castanhazinha na lateral. Depois eu venho com um M e a manga de confeitar. Um M e aquele gel de brilho, tá? Essa eu vou fazer diferente daquela outra escorrendo, tá, pessoal? Esse daqui não vai escorrer, tá? Prestem atenção. Fala nisso, Sol, fala pra mim. Oi. Aí tem uma caixa de morango. Corta no meio pra mim, por favor. Tira o cabinho dos morangos e cortar no meio. Ok, pronto, ó. Eu coloquei bastante, vou colocar mais um pouquinho de castanha, porque na lateral não vai escorrer o gel de brilho, tá? Então, eu preciso de castanha na lateral. Ó, castanha na lateral. Castanha na lateral. E vamos de castanha. Gente, isso aqui é castanha mesmo, tá? Não é amendoim, não. Eu trabalhei no aeroporto, na comissaria Gate Gourmet. E lá, às vezes, no lugar da castanha, colocava era... Não, daqui a pouquinho. Vou pegar agora o primeiro a manga de confeitar. Era pra colocar castanha, mas colocava era amendoim. Entendeu? Só que aí não é legal, né? Cliente quer castanha, é castanha. Castanha é diferente de amendoim, né? Ah, mas é mais caro. Então, vamos lá. Vamos fazendo, mas evita jogar esses paliativos aí. Vamos lá, gente, ó, agora eu vou trabalhar de novo com aquele queridinho saquinho de confeitar, bico 1M, bem grandão. Aí o Ronaldo vai trazer pra mim, sim, isso, o gel de brilho de morango. E vamos lá trabalhando, ó, olha como é que gasta chantilly, né? Pronto, mais um pouquinho. Deixa eu ver. Acho que a caixa toda. Ó, eu vou ter que tampar bem aqui, ó, pra não vazar o gel. Não quero que o gel vaze, tá? Então eu tô fazendo bem apertado aqui, ó, o trabalho do bico 1M, ó. Toca, pressiona, pressiona, parou. Toca, pressiona, para. Toca, pressiona e para, ó, ó. Tá bom? Vou fazer uma piscininha aqui de gel. Então, não pode vazar. Eu não quero que escorra. Se você quiser fazer escorrendo, bacana, eu falei. Decoração é algo... de cada um tem o seu gosto, né? E aí, galerinha, tão gostando da aula? Eu tô amando. Em casa, eu tava falando na hora do almoço aqui. Em casa, junto com vocês, é uma aula tranquila. Se fosse numa sala de aula muito cheia, é muita conversa que não tem nada a ver. E daí vocês não conseguem, de repente, sair com a cabeça com muita informação. E algumas coisas ficam perdidas no ar, né? Eu costumo falar para vocês que eu não gosto de saco de confeitar bagunçado. Hoje aqui, ó, eu caí nessa asneira aqui, a minha manga de confeitar... Ficou suja, de muito chantilly caindo. Eu já tô lavando aqui. Aula maravilhosa. Que bom, né? Ô gente, deixa eu falar. Porque muda um pouco. Oi? Assim fica legal porque muda um pouco. Melhor do que aula gravada, né? Ó, no final tem surpresa. Aguardem, hein? Ó, toca, pressiona e puxa. Pressiona e puxa. Pressiona e puxa. Toca, pressiona e puxa. Pressiona e puxa, ó. Olha que bico legal, né? Todo mundo que está assistindo a nossa aula tem o bico 1M em casa? Fica a pergunta. Vocês têm o bico 1M em casa? Tem que Vera, ter, gente. Que luxo, parabéns pelo seu trabalho. Obrigado, Vera. Um beijo no coração. Obrigado. Eita, eu bem esqueci do negócio. Sol, sobrou? Não sobrou creme base branco, né? Sobrou? Não. Não, já eu tenho que fazer um negócio. Um gel de brilho... De maracujá. Já sei. Pega, faz um pouquinho de maracujá com leite condensado da Mavalério. Que aí eu consigo fazer um paliativo. Entendeu? E bota um pouquinho de semente de maracujá. É bem pouquinho. Tipo pra fazer uma piscininha no bolo Chocomara. Vocês estão aí só... O que, que eles estão falando lá? Calma. Depois, quando chegar a hora do bolo, eu falo, tá? Porque eu tô fazendo uma coisa aqui, já pensando na outra lá na frente. Pra nada... Atrapalhar. Professor, as geleias podem ficar no congelador?
Pode na refrigeração, tá? Mas também, se a torta estiver pronta, você pode botar no congelador. Sendo que, como eu falei, ela vai ficar dura. Não é que vai ficar dura, vai perder a elasticidade. E daí você vai ter que colocar no micro-ondas menos de 30 segundos para poder ficar legal, tá? Aparecida Chiodi Nogueira. Eu estou amando. É a cara da riqueza. É a cara da riqueza, Aparecida. É a Solange aqui, ó. Ó. A cara da riqueza, ó. Eita, eu vou abrir o canal agora ao invés de falar... Fala, galera, amada e linda. Vou falar, fala, galera, cara da riqueza. Esse canal é a cara da riqueza. Vamos ver se vai trocar daqui a pouco o bordão lá do canal, tá vendo só? Manda os morangos lá da Solange pra mim. Oi? Tá. Um pouquinho mais só, desculpa. Ai. Desculpa. Olha como é que esse gel de brilho é um luxo, gente. Sabe aquela coisa assim que você olha e dá vontade de comer? É top, né? É top demais. Ó, os morangos da Solange já estavam aqui olhando pra minha cara e eu pedindo pra ela. É a cara da riqueza, ó. Então, vamos lá. Deixa eu falar. Eu gosto de fazer essas enquetes, né? Gente, se fosse um curso desse gravado como foi o outro, vocês preferem assim ao vivo? Acham que é melhor porque tem perguntas? Fala aí que o Ronaldo vai me passar já já. Ai, gente, tô amando esse bolo de morango, tá bonito. Ronaldo vai ver aí o recado de vocês. Sim. Então, tem que passar no gel de brilho? Tem, mas eu não vou passar, porque isso aqui vai ser degustado daqui a pouco, tá? Então, a gente vai degustar? Vai, claro. As a pessoas... geleia do recheio de morango é a caseira? É isso aí. É. Ao vivo é bem melhor. É bem melhor, né? A geleia de morango é aquele gel de brilho que vocês viram fazer. Bom. Todos os votos foram ao vivo, então ganhou os votos. Ao vivo, eita nós. Ao vivo é melhor, né, gente? Só não pode acabar a luz, né? Que senão cai a live e a gente tem que aguardar a volta. Tá aí, Solange? Eita, cara da riqueza, isso aí. Bota um pouquinho de semente de maracujá, tá por aí, ó. Toma. Ronaldo. Aqui, ó. Um pouquinho de semente de maracujá. Ficou duro, hein? É bom esse negócio, né? E é gostoso, né, Sol? Helena da Silva. Oi, boa tarde, Alexandre e Ronaldo. É a Helena da Terra Rocha. Acordei tarde, mas estou acompanhando. Parabéns. Você é o professor nota mil. Helena da Terra Rocha? Uhum. Onde que é Terra Rocha? Que legal, hein, Helena? Fala aí pra gente, onde que é Terra Rocha? Chefe, estou aprontando minha encomenda de amanhã. Massa de chocolate, posso fazer essa cobertura de limão? Cobertura de limão? É. Pode? Claro que sim. Ó, Aparecida, você está fazendo encomenda e nos assistindo, né? Que maravilha. Helena toda, Souza. Toda interativa. É bem melhor, parece que a gente está na sala de aula. Legal, hein? Amei isso, gente. Aparecida Chiodi, essa risada da Sol, você já ganhou o dia. Que legal, hein? Maravilha aí, Sol, viu? Viu? Solange. Tem choque aqui. Tomou um choque, gente. Vai logo mesmo processar. Pra mim não gritar, eu ri. Rosângela Marques, tu ensinas tão bem que pra mim não faz diferença. Que legal, tanto ao vivo Terra quanto... Terra Rocha fica perto de Paraguai, fronteira com Paraguai, Helena da Silva. Que legal, Helena, só no Paraguai. Caraca, eu sou louco pra ir no Paraguai, pra comprar todas essas coisas aí do Paraguai, né, Solange? Que maravilha, hein? De confeitaria, então. Deve ter um monte de coisa da China lá, né? Meninas e meninos, olha a morangata aí saindo. Então, dá uma olhadinha na morangata, Ronaldo, com eles aí. Vê lá na mesa o que, que tem de branco pra fazer, só manda pra gente. Enquanto isso, eu tô lavando aqui. Vamos pra próxima torta e vamos que vamos. Só olhando aí a tortinha. Agora vamos de novo aqui para o Alexandre lavando a loucinha. Vamos nessa, só. Qual? Marshmallow. Só essa? Não tem nem mais nenhuma de chantilly, não? Ah, tá. Com chantilly a cobertura, não é? Então vamos. Vamos lá. Ninho com Nutella, gente. E não, marshmallow vou ter que bater. Prefiro chantilly, que já tá pronto. Aí depois dessa, pode ser essa. Aí finaliza, né? Finaliza as brancas. Ok.
Gente, para fazer isso aqui, tem que amar. E como eu falei para vocês na nossa abertura, eu tô amando o que para mim é um carro-chefe. Entendeu? Essa torta aqui é um carro-chefe. Vamos fazer um chantininho. Aqui, vamos lá, torta ninho com Nutella. Olha só, deixa eu falar com vocês aqui como é que foi. Vamos ler aqui, porque senão eu me atrapalho e aí de repente possa estar diferente da apostila. É, às vezes falha um pouquinho a mente. Vamos ver como é que é o ninho com Nutella? Apostila na mão. E vamos procurar aqui. Torta ninho com Nutella. Depois pergunta só se ela já fez os brigadeiros. Que aí ela já monta os brigadeirinhos, que aí eu monto a torta de brigadeiro, que é rápido pra fazer. Ninho com Nutella, cadê? Tô procurando, hein, gente? Ainda não achei aqui. Opa, acho que eu já até passei. Vamos lá. Torta alemã, durabilidade, fio de ovos já foi. Casquinha, chocomara, floresta negra. Ok, morango. Ninho com Nutella. Vamos ler aí, ó. Achei, gente. É a número 5. Da apostila, número 5 da apostila. Ninho com Nutella. Como é que faz essa torta? A massa é branca, a calda é branca, o recheio é creme base com Nutella, tá? Creme base com Nutella e chantininho. Então agora eu vou fazer uma cobertura de chantininho que é a mesma que eu recheei. Então tem chantininho, Nutella e chantininho de novo. Chantininho, creme base com Nutella, tá aqui embaixo. E aqui tem chantininho e chantininho e tá regada com massa branca. Vamos pro chantininho? Me dá o leite condensado. O leite condensado e o... Não, chantilly, leite condensado e também o leite em pó. Vamos lá. Vamos preparar aqui tudo pra gente já fazer o ninho com Nutella. Depois do ninho com Nutella, a gente vai parar um pouquinho de chantilly branco. E aí vamos entrar na tortas de... Nas tortas de chocolate. E aí a gente vai finalizando o curso. Olha, gente, eu acho que vai acabar mais cedo do que eu tava esperando, hein? Né, Solange? É mesmo? Vai acabar mais cedo. Me dá uma colher. Ah, tá. Pode fazer quantos derem aí, tá, Sol? Porque é pra encher por cima. Ah, dá pra Solange aí, toma, Solange, Ronaldo. Ah, Sol, faz um favor. Faz um branco, um assim, sabe? Um branco, um preto, mesclado pra mesclar. Vamos lá então, gente, olha aqui, voltando, é muita coisa, né? É, Alexandre. 500 gramas de chantilly, 500 ml de chantilly, sem brincadeira. 500 ml de chantilly. Esse aqui tá batido, mas eu vou complementar. Eu não sei se tem 500 ml ali. 6 colheres de sopa de leite ninho integral, tá? Botei 2, foi. 3, 4, 5. Opa, caindo aqui. 6 colheres de sopa. E leite condensado. Vê se tem mais. Eu acho que esse aqui não vai dar. 6 colheres de sopa de leite condensado. Coloquei só esse restinho aqui, vou complementar agora. O leite condensado tá gelado, tá, galera? Tá gelado o leite condensado, ok? Eita, vamos de piracanjuba. Piracanjuba. Eu uso um leite condensado, gente, da piracanjuba de 5 quilos. Eu vou colocar aqui a olho, mas por favor, não faça o que eu faço, tá? Ok? Pega e mede direitinho. Tô fazendo a olho aqui, mas não é legal. Vai que você passa do ponto aí. O Alarcão já faz isso aqui há trocentos anos de olho fechado. E um pouquinho de leite de chantilly só para complementar, Ronaldo, por favor. Ninho com Nutella. Nós temos aí já pronto o ganache branco, né? E o ganache preto, né, Sol? Sim. 2 sacos de confeitar, de novo. Um virgem. Ó, vou misturar isso aqui com um pouquinho de chantilly. Chantininho, porque esse bolo aqui é ninho com Nutella, então a gente vai cobrir ele com chantininho. Ó, tô misturando tudo aqui, ó, no bol. Eu vou deixar separado já, gente. Duas mangas de confeitar virgem para colocar um ganache branco e um ganache tradicional para poder fazer a decoração. Eita, aqui, ó. Pronto. Ok.
Pega mais dois pra mim, por favor. Esqueci agora que eu vou ter que fazer uma outra coisa. Obrigado. Pra lá. Epa, parou. Eita, o chantininho passou do ponto. Eu dei mole aqui, gente. Como é que vai estar no ponto de novo? Leite condensado. Leite condensado, ele volta ao ponto de novo. Bati muito. E aí ele deu uma meia... Ficou parecendo... Sabe o quê? Um queijo. Fica ruim. Fica feio. Vai ficar muito poroso. Então tem que tomar cuidado. Olha isso aqui, gente, ó. Poroso, poroso demais. Eita ferro. Vamos de piracanjuba, só um pouquinho. Pra poder hidratar, na verdade, tá? Epa, vamos maneira, Larcão, senão dá ruim. Pronto. Olha lá. Ah, agora sim. Se passar do ponto, não se desespera, não. Pega leite condensado, coloca que ele vai dar o ponto de novo, vai ficar maleável, gostoso demais. Mas também vai colocando aos pouquinhos, senão pode desandar de novo. E aí vai pedir pra você levar na batedeira tudo de novo. Aí não adiantou nada, é dois trabalhos em vãos, né? Tá bom? Tá um cheiro bom de ninho aqui, claro, né? Com leite ninho, então fica com cheiro bom. Vamos lá, então. Vamos pra torta. Ninho com Nutella é a nossa torta maravilhosa que você vai levar pro seu cliente e ele vai amar. Eu usei Nutella mesmo. Pega lá o negócio da Nutella, Ronaldo. Tá lá. Eu acho que tá lá fora. Usou Nutella? Usei Nutella. Solange amou, gente, trabalhar com a Nutella. A gente tá até... Eu consegui... Eu não vou falar agora não, tá? Vou deixar... A gente vai fazer um negócio com Nutella pro canal. Maravilhoso. Enfim. Não vou, não, é melhor não falar não. É segredo. A gente ainda tá testando. Eu tava fazendo aqui o negócio e deu muito certo. Ó, Nutella, aonde você vai misturar Nutella com o creme base. E foi o nosso meio aqui, tá? Então foi Nutella mesmo. Ninho com Nutella. A gente quer comer essa torta, então a gente tá fazendo tudo na íntegra. Não tem nada paliativo aqui não, hein? Tá bom? Vamos lá. Nossa, cheiroso esse ninho. Esse ninho tá cheirosaço. Tá maravilhoso. Ficou bem gostoso mesmo. Maria Veiga, sou um anjo monteiro. Você é um raio de luz na vida do chefe Alexandre. Maravilhoso. Vai ficar toda a cara da riqueza agora. Agora já era. Joana Dark, ao vivo é melhor. Estou amando. Obrigado, Joana Dark. Um beijo aí pra onde você está. Um beijo pra todo mundo que tá assistindo. Tô tirando só o excesso. Tá bom? E é isso. Próxima torta é marshmallow, só que eu vou fazer um falso merengue. E daí vocês vão falar, caramba, que legal. Pois é, gente. Então, se prepara aí que a próxima torta é um falso merengue. E aí fica bom demais. Aí depois do falso merengue a gente começa com as tortas de chocolate, tá ok? Ó, por mais que seja uma live fechada... Vocês podem deixar comentários aí, depois eu leio, porque vai aparecer para mim. Vocês podem deixar perguntas aí embaixo, que eu leio também, e aí eu respondo. E like, tá? Não deixa de dar like não, ok? É um grupinho fechado, mas como se tivesse num grupinho aberto aí para todo mundo. Vocês podem interagir, ok? Vamos interagir. Vamos espatulando aqui de qualquer maneira, bem rápido, só para poder agilizar, depois a gente espatula. Ninho com Nutella. Maravilhoso. Fadete Pereira. Nossa, eu estou babando. Excelente o seu trabalho. Que bom, Fadete. O legal seria... Só vai faltar uma coisa, né? Vocês comendo. Falar nisso, tem uma nossa espectadora aí que já marcou conosco mais tarde, lá perto de Guapimirim, porque nós vamos para uma festa. Ela vai pegar uma torta
pra ela, ó, que legal, né, Ronaldo? Ela falou. Como é que é o nome dela? A Eva. A Eva, quero dar um beijo. Xavier, qual a quantidade de Nutella você usou? Então, ó, coloca 2 colheres de sopa. Fala aí, Solange. Botei 2 colheres de sopa. 2 colheres de sopa pra 2 xícaras de creme de base, tá bom? Aí, ó, gente, a Solange ficou impressionada porque a junção da Nutella com o creme base ficou muito firme. Ou seja, o creme ficou rígido. Ficou muito legal para você rechear bolo, tortas, tá bom? Ficou super top. E daí a gente já tá criando uma outra coisa através disso. Já tô de olho pra pasta americana. Aí, que 10, hein? Shhh, segredo, Solange, já tá falando, ó. Recheio. Ah, tá. Dá a dica aí pro povo. Vamos lá. É porque a gente vai fazendo as coisas e quando você vê, tu já tá criando uma nova receita, gente. Eu não sei se vocês são assim. Caramba, isso aqui já deu legal, olha. Dava pra fazer isso, aí a gente já tem uma ideia legal, entendeu? Fica super legal. Agora, gente, eu vou pegar, ó, uma manga de confeitar totalmente virgem, tá? Pra poder... Tem alguém do signo de virgem aí? Signo de virgem é meio complicado, hein? Cristiane Silva, boa tarde. Oi, Cris, tudo bem? Milaine, esse bolo dá para congelar? A gente vai falar sobre isso já já, tá bom, Milaine? E aí nós vamos tocar nesses assuntos. Pronto. Rosimar Nascimento, Ronaldo, entrei agora. Qual é o creme base? Ah, não assistiu de manhã, né? Foi isso? Então, depois você vai ter que ver a live de manhã, a nossa aula de manhã, para você poder entender sobre o creme base. Mas assim, não é nada bicho de 7 cabeças, não. É legal, você vai entender com perfeição, sem problema algum. Tá bom? Pronto. Silene, sonhando com as versões zero glúten dessas delícias. Cadê o leite ninho? Me emprestei o leite ninho. Agora eu vou dar um efeito aqui. Vamos lá. Isso. Vou deixar o leite em pó aqui, beleza. Cadê o ganache branco? Ok. Gênios, Lucimara Risse. Endureceu já? Um pouquinho só, mas eu acho que ele entra no bico. Fabiana Soares, quantas caixas de chantilly para gastar para fazer a cobertura das tortas? Cada caixa você consegue fazer de 2 a 3. Vai depender muito da intensidade que você vai gastar. Coloca menos de 30 segundos. Tá bom? Porque assim, se você puser muito chantilly, vai gastar muito. Botei pouco, mas esse negócio de botar pouco também tem que tomar cuidado, porque senão a torta fica transparente, né, Solange? É. Aí não rola. Torta transparente não é legal. Pronto. Vamos lá. Cadê o ganache branco? Vai ter que fazer a mesma coisa com o ganache escuro. Menos de 30. Tá? Depois vê lá pra mim. Eu já vou precisar dos dois. A Solange já falou com vocês do ganache, por isso que eu não vou tocar nesse assunto de novo, tá bom? Vou pegar o ganache e vou colocar numa manga de confeitar, num saquinho virgem, um pro branco e um para o escuro, ok? Ninho com Nutella, então preciso de ganache branco e ganache escuro. Poderia fazer com Nutella? Poderia fazer sim, tá bom? Mas eu vou fazer com ganache branco e o ganache tradicional. Tô colocando aqui na manga de confeitar, ó. Deixa eu ver se tá pegando aí, provavelmente. Sem fazer muita bagunça, tá, pessoal? Evitem trabalhar bagunceiros. Vamos trabalhar confeiteiros organização. Não, mais. Só mais um pouquinho. Cuidado pra não desandar muito. Pronto. Vou deixar escorrendo assim, ó. Uns mais e uns menos, tá? Ganache. Vou colocar o outro na manga. Perguntas?
Todo mundo atenção. Helena da Silva, Alexandre, tudo no tempo de Deus. Sempre eu quis aprender a fazer essas tortas. Com a graça de Deus, conheci você e hoje eu estou aprendendo. Graças a Deus e você e o Ronaldo. Obrigada. Eu que agradeço, tá bom? Eu que agradeço de verdade a vocês. Você obrigado a vocês. Você é gêmeo. Hum? Gêmeo. O signo? Ah, tá. Nada complicado. Isso aí. Gêmeos sou eu também. 30 de maio. Gêmeos é complicado. Vamos lá. Se você quer que escorra menos, coloque menos. Então agora eu vou colocar um pouquinho menos para poder escorrer menos, tá bom? Deixa eu só mexer bem aqui. Ok, coloca para lá. Aqui do lado. Eu vou precisar de mais chantilly. Ah, tem chantilly ali no saco. Ok, pronto. Cadê? Pronto, ó. Esse já vai escorrer menos. Então... Espera aí. Deu uma leve entupida. Ganache branco é fracionado? Eu estou usando o fracionado, isso aí. Pega lá o que que é, só, o Ronaldo. Tá dando uma meio entupida. Tá entupindo demais. Tá entupindo muito. Dá uma meia aquecida lá de novo, senão vai ficar feio. Vou ter que refazer. Um ganache? É. O preto. Pera aí, gente, que a gente vai dar uma esquentada no ganache preto aqui, tá? Dois minutinhos, galera. Fiquem aí. Vai ter que dar uma refazida no ganache preto. Tá muito duro. Peraí que eu vou refazer. Oi? Me empresta. Vamos lá, gente. Ó, a gente vai ter que remover aqui com cautela, só para não dar problema. Me empresta aí. Isso. Pronto. Deixa eu ver se que eu vou precisar remover. Vou precisar remover aqui, tá, pessoal? Calma aí. Ao vivo é assim, tem que fazer. Qualquer coisa a gente tira o chantilly, faz tudo de novo e vamos lá. Bom, eu quando a bailarina virou. Tirou tudo e fez tudo de novo, né? Isso aí. Tudo de novo. Vocês são assim, gente, fez um negócio em casa, meio que não deu certo, e aí, faz tudo de novo? Me pega um negócio pra jogar isso fora aqui, ó. Espera aí, vamos lá. Viu que não ficou bom, tem que tirar, porque não pode entregar para o cliente um trabalho, eu vou falar bem porcalhão, gente. Fica feio, queima o filme aí, nunca mais você vai fazer nada para aquela pessoa e nem para outra, porque, como eu falei, o boato ruim vai acontecer de cara. Tá bom? Espera aí que eu vou te dar isso aí. Cadê? Pronto, cuidado aí pra não aparecer aí. Pronto. Ok, deixa eu só, ó. Pronto. Vamos de novo, vamos lá. Eu acho que ainda vai precisar de mais um pouquinho de deixa ele bem mais molinho, só mais um pouquinho de nada. Pra ele não entupir aqui. Pera aí, rapidão. Só não pode misturar com isso aqui, ó. Isso aqui é chantilly, senão não dá ruim. Vai lá. Joga lá. Essas coisas acontecem, gente. Aí a gente só organiza tudo de novo. Pronto. Esse aqui, tá vendo? Ó, já ficou bem durinho, ó. Tá firme, ok. Que é ouro branco. Vamos voltar com o ganache, o outro escuro. Vamos lá. Foi? Ok.
Me dá uma colher. Ele não vai bater quente também. Não pode bater quente no chantilly ou no chantininho, senão ele vai derreter o produto. Aí fica ruim, tá bom? Prontinho. Depois que a gente terminar esse aqui, para aproveitar esse ganache, o Sol, oi, tira a torta alemã do freezer, eu já vou aproveitar logo o ganache para ele não ficar duro. E aí já aproveitar a torta alemã para colocar ganache nela. Agora foi. Tá vendo, gente? Tem que ter paciência. Aí o negócio sai do jeito que você quer. Isso aí. Pronto. Nossa. Aos pouquinhos. Meire Cargadeiro. Daqui a pouco vamos pra torta alemã. Isso aí, Meire. Pega a tua torta lá, porque nós vamos já... Só porque como eu tô usando o ganache, e depois ele não voltar ao normal, eu vou pegar... E já vou partir para essa torta, tá? Me presta aquele chocolate de raspar, só. Pronto. Opa. Pode ficar parecida, me derruba. Não, Mara Xavier, não precisou levar no micro-ondas. Bota esse aqui no micro-ondas pra mim. Pra mim poder usar ele de novo. Só, Ronaldo, já descarta isso aqui. Isso aqui eu vou ter que usar já. Joga esse negócio aí dentro pra mim, por favor. Ok. Só pra ele dar uma leve... Amor nada. Oi? O pano já tá todo ruim, né? Tô usando aqui, ó, gente, a raspa, o chocolate pra raspar. Não sei se o Ronaldo consegue mostrar aí pra vocês. Opa! Deixa eu virar pra cá. De novo, chocolate pra raspar. Essa é de ninho com Nutella, tá? Vou usar isso aí já. Só. Deixa eu só encher isso aqui. Tem uma peneirinha aí? Aqui, ó. Foi. Valeu, só. Uma torta dessa, valor, fala aí. Solange vende torta dessa lá, onde ela mora lá, gente. Ah, mas acho que o nego vai pagar. Tem que pagar. É, 150 acho que já. 100 reais, é Nutella, exatamente, né? A Nutella já tem nome. Não pode dar 40 reais numa torta dessa, aí já o negócio já fica ruim, gente, pelo amor de Deus. Essa não é a tua, Sol? Essa é a minha. A Solange já até escolheu a torta que ela quer, gente. É essa. É a do sorteio? Sorteia lá no meu canal, hein? Bom, tem que voltar de novo. O que aconteceu? Porque ligaram pra você ver o WhatsApp, a imagem ficou preta. Ah, meu pai. Ah. Quem foi que ligou? No final, o número 24. Não sei quem.